Olá, meu nome é Pablo, eu sou educador de violoncelo da Fábrica de Cultura Vila Curuçá e no vídeo de hoje eu vou apresentar o ciclo de estudos de repertório deste mês com a peça Prelúdio da primeira suíte de Johann Sebastian Bach. Em vídeos anteriores a gente trabalhou um dos movimentos desta mesma suíte, que foi o minueto, que por sua vez divide-se em duas partes, minueto 1 e minueto 2. Agora nós vamos estudar o prelúdio desta suíte, que é a primeira, a suíte de número 1. Cada um dos movimentos das partes que compõem a suíte tem um caráter próprio. Então, se no minueto anteriormente estudado a grande característica rítmica era o tempo ternário, a divisão da pulsação com acento, acentuação ternária, no prelúdio, a gente vai destacar o caráter de apresentação da suíte. O prelúdio, enquanto peça parte introdutória de uma suíte, ela sintetiza elementos que serão desenvolvidos ao longo dos outros movimentos da suíte. Um outro aspecto importante e marcante é o caráter improvisatório do prelúdio. O prelúdio, ele também tem, com essa função de apresentação geral, de síntese geral de elementos que serão desenvolvidos ao longo dos outros movimentos da suíte, ele é uma um, ele tem um caráter de aquecimento, né, de iniciação do próprio instrumentista à obra. Portanto, isso faz com que um certo caráter improvisatório apareça na escrita desta música. Lembrando também que a suíte é um gênero musical do período barroco. Neste caso, estamos falando do século XVIII, mais especificamente de 1720 a 1723, mais ou menos, data em que esta obra foi composta. A suíte, portanto, enquanto gênero musical, é caracterizada pela sua divisão em partes, onde cada parte, por sua vez, expressa um caráter próprio. Caracteres, digamos assim, diversos, expressos em cada movimento de uma suíte, eles derivam do aspecto principalmente de uma caracterização rítmica, né? Então, cada movimento, cada parte de uma suíte tem um caráter rítmico muito especial, muito evidente. Isso acontece por conta da proposta, né, da própria suíte, que é elaborar uma estilização de danças que eram comuns à época, né, ou que pelo menos foram comuns em tempos anteriores à composição desta obra. Não que sejam peças para serem especificamente dançadas, mas elas têm um caráter, elas estilizam o caráter da dança, o caráter de danças diversas, né? O prelúdio é uma exceção nesse caso, né? Porque o prelúdio, enquanto apresentação geral, ele não realça tanto o aspecto das danças individuais de cada movimento. Ele é uma síntese harmônica, é uma síntese da harmonia, principalmente, de elementos harmônicos que serão desenvolvidos nas danças, na estilização das danças de cada movimento. Então, neste prelúdio,
O meu intuito é trabalhar, realizar uma pesquisa de sonoridade e de análise do início desta peça. Portanto, os seis primeiros compassos. Quero destacar em primeiro lugar deste início do prelúdio é o uso do arco, da técnica de arco, que é fundamental para a execução desta parte. O que a gente precisa observar é a mudança do arco entre cordas. Então, se a gente tocasse apenas as cordas soltas, sem fazer uso da mão esquerda, fica assim. Então, o primeiro exercício é entender com muita clareza como acontece o uso individualizado do arco nesses compassos, sem a mão esquerda. Então, a gente imagina como se a mão esquerda estivesse sendo utilizada, mas a gente não utiliza a mão esquerda. A gente apenas toca as cordas correspondentes às notas que a mão esquerda tocaria, ou não, no caso de cordas soltas. Ficando desta forma. Então, o que que está acontecendo aqui? Existem notas ligadas e notas desligadas. Notas ligadas são notas que eu toco numa mesma direção de arco. Neste caso, Sol, Ré e Lá. As três notas conduzindo o arco na direção para baixo. E depois eu tenho notas desligadas. Então, eu tenho a seguinte célula: três notas ligadas e cinco notas desligadas agora. Então, o nosso objetivo é compreender esta sequência. É basicamente isto. Para uma correta execução desta célula, deste fragmento, que está logo ali no início do primeiro compasso, a gente tem que pensar em um aspecto muito importante, que é a condução do cotovelo. Como que o meu cotovelo se posiciona na medida em que eu preciso mudar o arco de corda? Este movimento precisa ser entendido. O cotovelo conduz o movimento. Então a gente precisa praticar isso. Conforme o arco precisa mudar de corda, o cotovelo guia o movimento. Uma leve antecipação, quase imperceptível. Então é como se o cotovelo guiasse a mão. O cotovelo vai levando a mão para a corda mais aguda, a corda mais alta.
Depois deste movimento de três cordas ligadas, vem as notas desligadas. Desta forma, então eu tenho corda Lá, corda Ré, corda Lá, corda Ré. Então eu tenho uma mudança de corda, né? Neste caso, esta mudança de corda é realizada mantendo-se o cotovelo na altura da corda mais aguda. Então você concentra, você mantém o cotovelo mais alto e concentra o movimento no antebraço, assim. Desta forma. E aí você conecta as duas partes. Desta forma. No primeiro compasso, esta célula rítmica é repetida duas vezes. Isso que a gente vai praticar, então, tocar duas vezes esta célula rítmica, contemplando completamente aquilo que é pedido no primeiro compasso. Lembrando que é muito importante pensar no apoio sobre a corda mais grave, que é a corda Sol desta sequência. Assim. Sensação de apoio na corda Sol. Como se você deixasse soando esse Sol. Daí é só inserir a mão esquerda. Então no primeiro compasso, a mão esquerda ela só executa uma nota, que é a nota Si na corda Lá. É muito interessante que a gente pense aqui também na distribuição de vozes, a chamada distribuição das vozes segundo a harmonia. Neste caso, existe uma separação em três partes, uma escrita a três vozes, né? Você tem a corda Sol, você tem a corda Ré, e você tem a corda Lá, com nota Si e Lá, nesta mesma corda. Fossem três instrumentos tocando ao mesmo tempo. Tem um instrumento tocando a linha grave, que é o Sol, um instrumento tocando a linha Ré, a linha média, que é o Ré, e um instrumento como se fosse um instrumento tocando a linha aguda, que é o Si Lá. No próximo compasso, a ideia se repete. O mesmo princípio de arco que a gente estudou no primeiro compasso se aplica ao compasso 2, mudando apenas a mão esquerda, que vai prender a nota Mi na corda Ré e vai fazer Dó, Si, Dó, Dó, Si, Dó, Dó na corda Lá. Para o segundo compasso, o arco se mantém, a ideia do arco se mantém, mas a mão esquerda ela introduz uma nova informação, novas notas.
Então, se eu for fazer primeiro e segundo compasso, fica assim. Importante eu entender como que o dedilhado muda aqui na mão esquerda, na passagem do primeiro compasso para o segundo compasso. Terceiro compasso da música, mesma lógica. A movimentação do arco se mantém, o que muda é a mão esquerda. Eu tenho um Fá sustenido agora, dedo 3 na corda Ré, e Dó, Si, Dó, Dó na corda Lá. Né? Então as notas da corda Lá são as mesmas do segundo compasso, muda apenas a nota da corda Ré. Da voz média, da voz do meio, que vai de Mi do compasso 2 vai para Fá sustenido no compasso 3. Ficando assim, ó. Então, no compasso 2 para o 3, fica assim. Então fica da seguinte forma. Compasso 4, mesma ideia. Dos outros compassos em relação ao arco, e mais uma vez apenas a mão esquerda muda. Na corda Ré, você tem nota Sol. Fá sustenido no final do compasso 4, na corda Lá, nota Si e Lá. Então, se eu for tocar compasso 1, 2, 3 e 4, fica da seguinte forma. Compasso 5, uma nova informação aparece, né? Eu tenho a seguinte sequência. Então, uma mudança no padrão dos quatro primeiros compassos. Então, eu tenho aqui uma pestana, Sol. Mi, Si, Lá, Si, Sol, Fá, Sol, Mi, Sol, Fá, Sol, Si, Ré. Essa movimentação é muito importante. Né? Você tem apoios em notas de chegada. Sexto compasso, o último deste trecho estudado, a gente retoma um padrão rítmico de arco, de execução do arco, na execução do arco, dos quatro primeiros compassos, que fica assim. Então, tocando os seis compassos, fica assim. Thank you.
isso, para este vídeo, então a gente trabalhou os seis primeiros compassos do prelúdio da primeira suíte de Bach, para violoncelo solo, pensando em como a técnica de arco funciona e como a técnica de mão esquerda funciona, destacando algumas características muito importantes desta música, que a gente tem que entender para conseguir executar ela de uma forma adequada e bonita. Ok? Então, agradeço a todos, entrem em contato, quaisquer que sejam as dúvidas, e um grande abraço.